No vídeo de hoje queremos falar sobre pessoas que infelizmente nos deixaram recentemente. Cada uma delas fez um grande trabalho em sua área e deixou marcas importantes para a sociedade. Prestamos nossas condolências às famílias e lembramos com respeito a contribuição de cada um. Agora, vamos começar o nosso vídeo. Hoje faleceu, aos 80 anos, o respeitado e querido Sebastião Moreira, apadrinhado por todos como Sebastião do Jardim. Natural de uma pequena vila da região de Vale Verde, em Minas Gerais, o Sr. Moreira foi uma figura incontornável na vida de sua comunidade. Sobrevivendo à morte precoce de seu pai, Sebastião aos 9 anos, ele assumiu cedo a responsabilidade de cuidar da irmã mais nova e dos 3 irmãos mais velhos, mantendo-se na escola por meio de trabalhos em horário comercial. A vida nunca lhe foi fácil, mas a sua força de caráter e amor pelos estudos levarão-no até o topo de uma carreira deslumbrante como educador. Como professor de história por mais de meio século no mesmo colégio público do distrito onde nasceu, Sebastião deixou um legado inesquecível para os alunos e colegas que teve ao longo dos anos. Ele nunca permitiu aos seus alunos falharem por falta de atenção ou dedicação, tendo consagrado horas inteiras nos domingos para auxiliar os mais carentes em suas tarefas e trabalhos práticos. Ao longo da vida, Sebastião passou muitas noites ao lado do rádio de pilha, enquanto cortava lenha para aquecer a casa ou lia por 20 minutos antes do sono. A vitrola antiga e seus discos riscados eram o ponto alto dos finais de semana nas tardes no quintal, onde _start assista. Ele cultivava uma horta que abastecia toda a família durante todo o ano. Sua paixão pela educação e pela história também se manifestou em seu hobby favorito, a restauração de motocicletas antigas. Ele acreditava firmemente que as crianças eram capazes de tudo, e suas motocicletas restauradas serviam como um testamento sua própria força de vontade e habilidade para superar desafios. A tragédia veio em 1982, quando perdeu a esposa doente, Maria dos Santos, que o acompanhará por quase 50 anos. A falta dela marcou o resto de sua vida e, apesar da solidão, Sebastião continuou dedicado às crianças e à comunidade em geral. No seu leito de morte, enquanto os amigos e familiares se reuniam para dizer adeus, ele sorriu e disse: "Fiquei feliz, vida." O Sr. Moreira será sempre lembrado por sua forte presença na comunidade, seu amor pelos estudos e dedicação às crianças. Um verdadeiro professor emérito, ele deixou para a história um legado inesquecível. Era Diva Oliveira, mulher sã e vibrante até os seus 76 anos, quando começou a sentir-se mais frágil. Mas a vida não abandona facilmente as suas verdadeiras guerreiras. Havia nascido em uma pequena vila de Minas Gerais chamada Serra do Sol, onde tinha aprendido desde cedo o valor da simplicidade e a força do trabalho. Filha de pais humildes, Diva tinha aprendido muito com o silêncio da terra e o canto do vento na serra. A natureza lhe ensinara a paciência, o respeito pela vida e a importância da solidariedade. E foi nessa vila que Diva descobriu seu grande amor, a educação. Aos 20 anos, com um coração cheio de idealismo, Diva fora para a capital, buscando se formar em pedagogia. E era lá, nas ruas da capital mineira, que conheceu o amor de sua vida, um médico que compartilhava do mesmo sonho, mudar a vida das crianças. Juntos, Diva e seu marido fundaram uma escola comunitária na vila onde ela fora criada. Lá, eles ensinavam os meninos e meninas não apenas a ler e escrever, mas a respeitar o meio ambiente, a valorizar sua herança cultural e a lutar por um mundo mais justo e equitativo. Aos 81 anos, Diva viu seu marido partir para um encontro médico em uma cidade distante. Mas o destino não está sempre nos nossos planos. Um horrível acidente de ônibus fez com que a vida dela mudasse para sempre. Mas Diva nunca se rendeu. Ela continuou liderando a sua escola, mostrando ao mundo que mesmo de olhos cheios de lágrimas e dores no coração, é possível fazer um trabalho maravilhoso. E foi assim que ela recebeu a Ordem do Mérito Cultural por 20 anos de dedicação à cultura comunitária.
Diva também tinha um grande talento para o bordado em crochê e escrever poemas, e muitas das suas peças foram expostas em várias galerias da cidade. Mas ela nunca quis lucrar com seu trabalho, sempre doando as peças para a escola ou as famílias mais carentes da comunidade. Em 2016, Diva foi homenageada com o Prêmio Jorge Amado por sua dedicação e compromisso com o ensino e promoção da cultura popular brasileira. A cerimônia foi transmitida ao vivo pelo Canal Brasil e a sua imagem brilhou em tela grande, sendo louvada pela voz da própria Dilma Rousseff. Diva faleceu ontem às 5h47, rodeada por suas alunas e amigos mais próximos. E foi assim que a rádio da capital mineira dedicou um espaço inteiro para contar histórias sobre Diva Oliveira, chamando-a de mulher inspiração e exemplo para todos. E ainda hoje, no quarto onde ela morava, soa o som do vento através das janelas, enquanto a luz solar ilumina as orquídeas que ela cuidou durante toda a vida. E é assim que Diva Oliveira continua presente entre nós, em suas obras, em sua paixão pela educação e na memória de todos que tiveram o privilégio de conhecê-la. Viva Diva Oliveira! Chico Buarque, o gentil deus da canção brasileira, um mito vivo, uma luz incandescente no meio do nosso caos, uma voz que se ergue desafiadora contra as torrentes do tempo. Sua alma, contida em cada verso, é a essência mesma da nossa terra. Aquele rosto marcado pela história do Brasil, aquelas olhos que falam de profundidades inalcançáveis, tudo num olhar triste e feliz, que parece ter visto e ouvido toda a bela e trágica melodia da vida. Ele é a personificação de nossa cultura, do nosso sofrimento e do nosso sonho. Em suas letras, aquele amor impossível, aquela terra fértil que se assemelha a um punhal no coração de quem a ama, tudo é uma realidade vivida em nossa terra. E ele, o Chico Buarque, consegue transformar esses fatos tristes em uma música tão dulcíssima que nos faz esquecer, por um instante, do sofrimento e da tristeza. Suas canções são um reflexo de uma alma que se desliza entre a delicadeza e a força, onde o amor e a resistência se confundem em uma única melodia. Eles falam de amores que não foram, de lutas que continuam, de sonhos esquecidos, de esperança que não morre. Nós, brasileiros, somos nossas canções, e Chico Buarque é a nossa voz. Ele nos faz recordar o que somos e quem queremos ser. Ele é o símbolo da resistência cultural do Brasil, aquele lugar de sonhos e paixões que se acende em sua música e nos movimenta a cada verso. A sua obra é um tesouro escondido na alma brasileira, uma promessa de esperança em meio ao caos e às dificuldades. Ele é o guardião de nossa memória, do nosso passado e do nosso presente. Chico Buarque é o amor, é a resistência, é a esperança. É um mito que vive em nós e faz com que a vida seja mais leve, mais bela. Ele é uma luz no meio do caos da vida brasileira, que nos mostra que, mesmo no sofrimento, é possível encontrar beleza e música. E por isso, ele é um dos nossos maiores tesouros. No coração do Rio de Janeiro, onde a música é uma linguagem imersa e o mar é um testemunho silencioso de horizontes infinitos, nasceu Chico Buarque, filho de Sérgio Buarque de Holanda, historiador de uma mente enorme. Um lugar onde as montanhas miram com amor ao mar e o sol esculpe as paisagens do tempo com seus dardos de luz. Um cenário que impregnou a alma de um menino, cujo destino seria trilhado pela música e pelo amor por suas raízes. Crescendo nas sombrias trevas da biblioteca paterna, entre os espelhos dos livros e as mãos do tempo, Chico foi criado em meio a um teatro de ideias e sonhos, onde o silêncio era palco para discussões sobre história e filosofia, enquanto a música vibrava nas veias da casa. Aquele ambiente fecundou seu talento, como as raízes da mangueira engasgam o solo carioca, nascendo de uma terra fértil e nutrita. A música foi um baluarte em sua vida, um refúgio nos momentos de incerteza e uma espécie de passaporte para a consciência brasileira. No sentimento da bossa nova e no sabor do samba, Chico encontrou o sol das suas almas, em ritmos que relembram o mar, as montanhas e o céu do Rio de Janeiro. Criança precoce, ele já compunha versos e melodias com a mesma facilidade com que os outros criavam brinquedos de madeira ou jogos de rua. Com a naturalidade de uma águia em voo, encantou todos aqueles que o cercavam com a elegância de suas palavras e a sensibilidade artística inata. Era como um pintor que desenhava histórias com cada pincelada de cor, retratando o cotidiano das pessoas comuns em suas canções.
E foi assim que Chico Buarque se revelou ao mundo, uma voz que canta a alma do Brasil, um poeta que escreve histórias através de acordes e palavras, um filho do Rio de Janeiro da cultura brasileira, que sempre buscou, em suas músicas, refletir a realidade e a beleza de uma terra onde o mar se despede do sol com um abraço eterno. E ele faz isso com tanta força e leveza, que é impossível não sentir o batucada do coração brasileiro ressonar em suas notas. Na juventude de Chico Buarque, a arquitetura abriu caminhos, mas foi através da música que o coração encontrou seu espaço. A pena de lágrima da adolescência transbordava em composições místicas e despojadas, onde a poesia nasceu do silêncio e as palavras floresceram da fome de sentidos. As notas musicais eram suas frutas amarelas, que em underline start airavam na alma em cada acorde e em cada estrofe. Neste Brasil encantado por aquarela e sol, onde o verso cantava junto com a chuva e os ventos do Maracaju, surgiu um artista cujo nome seria lembrado como uma espécie de mágico das coisas incomuns. Chico Buarque nasceu no coração da música brasileira, num lugar onde a força da vida desabava em sons e silêncios. A ditadura militar, com suas garras enferrujadas, amaldiçoou o artista, mas como a semente do eu não é destruída por tempestades ou estrume, assim também o espírito de Chico Buarque resistiu. A censura e a repressão foram seus antagonistas, mas nunca tais entidades puderam amarrar suas asas, pois elas eram feitas de papel moído, de cor verde esmeralda e lirismo embatido. Naquele tempo assustador, Chico Buarque encontrou força em sua vocação, que ele levava como uma espécie de amuletomagia, em seu peito. A música e a literatura foram suas armas, seus veículos para explodir o silêncio e transformá-lo num canto, num grito, uma luta constante pelo bem e pela verdade. Composições como Apesar de Você Nunca Me Ter Conhecido e Carolina revelam um artista que não tem medo de abrir caminho através do tempo, da memória e das emoções. As letras são um poema vivo, uma carta escrita na alma, em um mundo onde a liberdade é mais doce do que o mel e onde a verdade é a única cura para as feridas. Chico Buarque se transformou em um símbolo da resistência e do amor por nossa terra, uma espécie de ícone que ilumina o caminho dos que buscam verdade, justiça e paz. Ele é a voz dos silenciados, um canto das almas que lutam pela sobrevivência em um mundo onde o preconceito e a desigualdade são as armas do mal. Então, quando ouvirem as notas suaves de Trança de Erva, Chuva ou Apesar de Você Nunca Me Ter Conhecido, lembre-se que estas músicas são mais do que apenas sons e acordes. São o resgate da vida, a esperança da liberdade e a celebração do amor por nossa terra. E Chico Buarque é a alma desse canto, uma espécie de mensageiro das trevas, que vem nos levar à luz. Chico Buarque, a lenda encarna-se em sua voz vibrante, em suas palavras encantadoras, em sua alma inconfundível. A vida dele não é apenas uma biografia, é um hino à resistência, à liberdade e às artes. O Brasil, com suas cidades vibrantes, suas ruas movimentadas, encontrou nele seu filho predileto, sua voz inconfundível, sua alma ímpar. A partir da fase adulta, Chico deslanchou para o firmamento das estrelas da música popular brasileira. Seus álbuns, consagrados como santuários da sonoridade, foram a testemunha privilegiada de um amor feito em palavras, melodias e harmonia. Construção, uma balada que vibra com a força da vida, e Apesar de Você, hino às esperanças que não desistem, tornaram-se marcos indiscutíveis da nossa música. Chico, como em underline start a natureza, cresceu em harmonia com o Brasil. Seus romances premiados são como um olhar refinado sobre as ruas da cidade do futuro, onde a música é mais do que uma nota, é vida. As peças de teatro que ele escreveu e encenou são obras-primas que resgatam o teatro brasileiro do anonimato, levando para as fileiras das grandes artes mundiais. E o festival, como a Floresta Exuberante, abriu os braços para Chico Buarque. Ele participou de festivais em todo o país, cantando em praias, em montanhas e em vales, tornando-se um símbolo da resistência artística brasileira. Sua presença nas palcos foi sempre uma celebração à vida, ao amor e às esperanças que não desistem. Como uma árvore centenária, Chico Buarque recebeu inúmeros prêmios literários e musicais, sendo celebrado tanto pelo público quanto pela crítica. Ele é um ícone da resistência, de quem os brasileiros se orgulham. E sua lenda viva continua a deslumbrar, a inspirar, a ensinar que mesmo no pior dos tempos, a música nunca para.
Na trilha sonora da vida brasileira, notas alegres e pesadas se fundem em uma sinfonia de identidade, com a voz de Chico Buarque como um dos solos mais radiantes. Ele não apenas cantou o Brasil, mas também o retratou através de letras que deslizam sobre as cordas do piano como o Rio Carioca sobre as montanhas do Maracanã. O tempo parece parar em seus discos, enquanto as guitarras tocam um ritmo tão autêntico quanto a batida de pé no samba, enquanto as palavras de amor e tristeza se entrecruzam. Ele é o sonho do poeta que nunca parou de cantar, uma espécie de Orfeu contemporâneo, vestido de encanto e desafio em cada nota. A voz dele é aqui em underline start. Quando escuta-se, faz pensar em ter estrelado um filme de ouro preto, onde o barroco e o moderno se entrecruzam num cenário musical de grande drama e melodia. A sua poesia, sempre presente nas letras, é como uma chuva dourada que caía em uma terra feita para receber seu talento. Sua música foi o baluarte da liberdade de expressão no Brasil, uma espécie de passaporte para a autoafirmação cultural do país. A sua arte foi uma lâmpada guia que iluminou o caminho para muitos jovens artistas que queriam cantar o amor e a esperança em um mundo cheio de dificuldades. A sua voz, aquele timbre inconfundível, é o que em underline start um sino que toca em cada coração que ouviu suas canções. Ele foi como uma espécie de messias da música brasileira, unindo o passado e o presente numa melodia que é eterna. Chico Buarque deixa para a história seu legado, como uma promessa de amor à terra que o criou, sempre com a chave de ouro, a arte. Sua obra é um testemunho do poder da música e das palavras, e ele se tornou um símbolo da coragem em denunciar injustiças sociais através da poesia e do ritmo. A sua presença continua vibrando nas ruas, nos bairros, nas praias e nas favelas do Brasil. Seus discos são como uma carta de amor à terra e à gente que vive nelas, acompanhando cada um em seus momentos mais belos e tristes. E assim, Chico Buarque continua vivendo na memória coletiva do Brasil, como um herói da música e da poesia. Sua voz, suas músicas e letras serão eternas, como a marca do sol nas montanhas do Rio de Janeiro, que ele cantou com tanta paixão em suas canções.